Noviembre, 16, Aciñaga, presentación de la pequeña memoria. 23, México, Feria del Libro. En 2007, día 11, viaje a Madrid, 26 de Brasil. É o palco do tempo, sem tempo a mais. São voltas às voltas, por querer sempre mais. É um verso atrás, um degrau que não viu. São curvas as retas, num final não vazio. Sobre o tempo a mais, são voltas à espera que não viva demais.